Olá, oitavo ano, como vocês estão? Nessa nossa videoaula, nós vamos fazer a correção referente ao assunto Revolução Francesa e Império Napoleônico. Vamos corrigir uma atividade que tem como título Interação, que é da página 184, e as atividades também da página 186 e 187. Vamos lá? Então, vamos começar aí pela página 184, atividade chamada Interação. Durante seu governo, Napoleão praticou nepotismo. Pesquise esse assunto e responda as questões a seguir em seu caderno. Então, é uma atividade para ser registrada no caderno. É necessário copiar as perguntas e as respostas. Ok, pessoal? Então, vamos lá. Número 1. O que é nepotismo? Então, o nepotismo, ele é o favorecimento dos vínculos de parentesco nas relações de trabalho ou emprego. As práticas de nepotismo substituem a avaliação de mérito para o exercício da função pública pela valorização de laços de parentesco. Segunda pergunta: o nepotismo é considerado correto nos meios políticos? Por quê? Não é considerado correto, não. Por quê? O nepotismo, ele é uma prática que viola as garantias constitucionais de impessoalidade administrativa, na medida em que estabelece privilégios em função de relações de parentesco e desconsidera a capacidade técnica para o exercício do cargo público. O fundamento das ações de combate ao nepotismo é o fortalecimento da República e a resistência a ações de concentração de poder que privatizam espaço público. A terceira perguntinha, ela é pessoal. Qual é a sua opinião sobre esse assunto? Então você vai responder aí se você é a favor ou se você é contra e vai apresentar os argumentos que justificam a sua opinião, ok? Vamos agora para a atividade das páginas 186 e 187. Questão 1. Qual é a relação entre o iluminismo e a Revolução Francesa? Então, o movimento iluminista era um movimento que incentivava o questionamento do conhecimento e da política vigente, o que influenciou os revolucionários franceses a buscar uma nova forma de organização social e política. Então, a Revolução Francesa foi baseada nesses ideais iluministas. Número 2. Qual era a diferença entre a Assembleia dos Estados Gerais e a Assembleia Nacional? A Assembleia dos Estados Gerais, ela era integrada pelos representantes dos três estados, primeiro, segundo e terceiro estado, e deveria ser convocada pelo rei. Como o terceiro estado não conseguia aprovar pautas que fosse de seu interesse, seus representantes acabaram se organizando separadamente e proclamando a Assembleia Nacional, sem aprovação ou convocação do rei. Número 3. No quadro a seguir, desenhe uma história em quadrinhos explicando como Napoleão Bonaparte chegou ao poder. Então, também é uma questão pessoal, né? Os desenhos que você vai fazer. Mas é uma história em quadrinhos que deve conter a cronologia do fim da Revolução Francesa, os motivos que levaram ao convite de Napoleão para o diretório e a aplicação do golpe que acaba instituindo o consulado. Questão 4. Quais eram os objetivos da Santa Aliança? A Santa Aliança, ela foi um pacto militar que tinha como objetivo reprimir rebeliões liberais que pudessem culminar em revoluções. Questão 5. Podemos dizer que o Congresso de Viena foi inspirado por ideais iluministas? Justifique sua resposta. Não. Não podemos dizer não, pois o Congresso de Viena, ele desejava reprimir as manifestações de cunho liberal e restaurar o antigo regime na França, bem diferente do que o iluminismo defendia e pregava. Então é isso, oitavo ano. Assim finalizamos a nossa correção dessa videoaula. Um abraço.